Hoje a gente vai falar sobre cinco erros de pronúncia no inglês que envolvem consoantes e que eu tenho quase certeza que você não faz a mínima ideia de que está cometendo. Antes de mais nada, é importante eu salientar que os erros que eu vou mencionar aqui são aqueles que podem causar falha na sua comunicação. Afinal, a gente quer se comunicar bem em inglês, então é importante que a gente saiba, né, esse tipo de transferência que a gente faz do português para o inglês, que é um fenômeno super natural, só que às vezes eles podem causar esse bloqueio aí na nossa comunicação. Erros são absolutamente normais, são parte do processo, são evidência de que a gente está raciocinando, então não tenha vergonha deles, tá? Mas é sempre bom a gente aprender, né? E lembrando que sotaque não é um erro, tá bom? A gente vai estar falando aqui de pronúncia mesmo e falando sobre consoantes, como eu disse. Erro número 1, the peteca phenomenon. Fenômeno peteca? What the heck? Pois é, o fenômeno peteca que a gente chamou aqui, ele é um fenômeno que ocorre em consoantes plosivas surdas. What? Calma, eu vou deixar isso mais fácil pra ti, tá? Consoantes plosivas são aquelas que quando a gente pronuncia, a gente faz uma explosão. Ela explode. Então, como exemplo, pa, ta, tá, pa, tá acontecendo uma explosão aqui nos lábios. Pa, o ta, tá entre a língua e o dente. Ta. E o ka, tá acontecendo uma explosãozinha aqui atrás, tá? E as surdas são aquelas em que não há uma vibração das pregas vocais quando a gente produz. Então as sonoras são badaga e as surdas são pataka. Pataka. Vamos falar só desses três sons. Pataka. O que tem de particular nesses sons no inglês? A questão é que em posição tônica, essas consoantes são aspiradas no inglês, quando elas estão em início de sílaba. Então, por exemplo, se eu fosse falar a palavra tatu no inglês, a gente falaria tattoo, tá? Tattoo, tá vendo? Uma aspiração a mais. A palavra táxi, a gente fala taxi, taxi. Tô exagerando aqui, mas tá vendo que tá saindo mais ar, né? Taxi, taxi, não é taxi, é taxi. A palavra parque, a gente fala park, park, tá saindo mais ar, ó, park. A palavra rei, king, king, né? King, é king, também sai mais ar, tá? Então, existe esse fenômeno nessas consoantes em posição tônica, quando elas estão em início de sílaba. Numa palavra como papel, olha, o primeiro pa vai ser aspirado, pay, e o segundo não, porque ele tá em posição átona. Paper, paper, paper. Tá, beleza. Mas, Karina, por que isso é um erro, né? Não é só um detalhe de pronúncia? Bom, o erro acontece pela percepção de falantes nativos da língua inglesa. O problema é que quando a gente não aspira essas consoantes, o falante nativo da língua inglesa pode entender como uma plosiva sonora, ele pode confundir esse som. Então, uma palavra como par, pair, pair. Se eu não aspirar esse pair, esse pa, um falante nativo da língua inglesa pode acabar entendendo um B. Ele pode achar que eu falei bear, se eu falar só pair, entendeu? Pair. Porque pra ele, pra percepção dele, a aspiração é muito importante pra diferenciar um P de um B. O que não é pra gente, né? Pra nós brasileiros. Então é mais pra isso, pra que você realmente se faça entendido com toda certeza, né? Se você falar uma palavra de maneira individual, por exemplo. Ah, diga uma palavra em inglês. Aí você fala assim, pair, ele pode entender bear, urso, mas na verdade você estava querendo dizer pair. Uma palavra como cold, ele pode entender como gold, se você não fizer a aspiraçãozinha, tá? Então, por isso que a gente chamou aqui de the peteca phenomenon, porque peteca, pataca, esse soprinho acontece justamente somente nessas consoantes, pa, ta e ga. Então, eu tenho um vídeo só sobre isso no canal também, então se você quiser mais detalhes, clica aqui no card que você vai entender direitinho como você pode praticar pra ficar firme aí nessa aspiração. Five pairs? Bears. What? What's bears? Ó, e antes de partir pro nosso segundo erro, eu quero te dizer que esse vídeo tá sendo patrocinado pelo Elsa, que é o melhor aplicativo que eu conheço pra você praticar a sua pronúncia. Ele te oferece feedbacks precisos sobre cada vogal, cada consoante, cada ponto de acento que você produz em cada palavra. E é um aplicativo que vai te ajudar demais
a melhorar a sua pronúncia na língua inglesa. Eles têm a versão free, eu vou deixar aqui no link da descrição se você quiser baixar e testar, mas no plano Pro ele oferece um plano de estudo feito especialmente para você, com base num teste de pronúncia que você vai fazer quando chegar no aplicativo. Você vai fazer a leitura de algumas palavras e ele vai indicar direitinho, olha, você tem que melhorar isso, isso e aquilo, e aí você diz quanto tempo você quer estudar por dia e ele vai te oferecendo os materiais perfeitos e super adequados para você melhorar significativamente a sua pronúncia. Se você quiser adquirir os planos do Elsa, é só clicar aqui no link da minha descrição, que eles oferecem até 85% de desconto para quem é seguidor aqui do English in Brazil. Então aproveita, porque realmente é muito bom, eu recomendo, eu gosto, eu uso e eu tenho certeza que você vai gostar também. Number 2, the teach the DJ phenomenon. O que que acontece de erro nessas consoantes também? É a gente transformar esses sons em tcha e já. Por quê? Porque a gente é teimoso? Não, porque a gente faz isso no português o tempo inteiro, então é super natural. Bom, eu sou lá do Rio Grande do Sul e moro aqui em São Paulo. Então, tanto no sul, onde eu morava, quanto em São Paulo, o som de T é produzido como tchan em palavras como tia, leite, quente. Mas eu sei que algumas regiões do Brasil, como por exemplo o estado da Paraíba, a galera fala leite, tia, time, em vez de time, né? Mas enfim, em muitas regiões do Brasil, o T vai ter som de tchan. E o D vai ter som de jam, como em dia, DJ e não DJ, onde e não onde. Enfim, isso acontece no português. Mas aí qual é o problema? O problema é que no português isso é questão de sotaque. Não muda o significado da palavra. Eu falar tia ou tia, beleza? Dia ou dia, mesma palavra. Só que no inglês eu falar tin e chin muda completamente o significado da palavra. Eu falar cat e catch muda completamente. Cat, gato, catch, o verbo pegar. Tear, lágrima. Cheer, torcer. To, número 2 ou a preposição to. E chew, mastigar. Bad, ruim. Badge, um distintivo. What, o quê? Watch, assistir ou relógio de pulso. Watch. What? Então tá vendo? No inglês faz toda a diferença. Então quando você tiver um som de tã e de da, mantenha esse som, não transforme em tchã e já, porque em inglês ele realmente vai acasar mudança de significado. Então, para não esquecer isso, lembra do teach the DJ phenomenon, porque a palavra teach tem os dois sons, taicha, os dois surdos, e DJ tem os outros dois sons sonoros. Então, para não esquecer. Number 3, the Eminem phenomenon. Vamos falar do som de M final agora no inglês, que também é muito comum a gente acabar transferindo a regra do português para o inglês e causa falha na comunicação, sim. É difícil para quem não é nativo do português entender o que a gente quer dizer. Quando a gente fala, por exemplo, my mom. My mom? O que é mom? My mom. My mom. Então, por que que a gente fala mom? A gente fala sim, porque a palavra sim termina em M e a gente faz assim. A gente só nasaliza aqui, ó. Assim, mandarim, também, ninguém. Então, palavras que terminam em som de M no português, a gente só faz aqui no nariz. Também. Só que aí no inglês a gente tem que, ó, fechar a boca como se a gente estivesse produzindo um M em posição inicial. Um M de monkey, por exemplo. Então, a gente falaria também, assim, no, as palavras do português no inglês, tá? Então, eu vou dar alguns exemplos para você observar aqui a minha boca. Room, ham, form, poem, mom, gym. Tá vendo? Eu fechei a boca na produção de todas essas palavras. Então, fique atento ao som do seu M. Noon. Mom. E pra não esquecer, então, lembra do Eminem Phenomenon, né? Eminem, o nome do rapper, é o mesmo do M&M's. M&M's, M&M's, M&M. E os dois terminam em M, então, ó, fechando a boca no final. Number 4. Do you know the psychotic noun phenomenon? O próximo ponto não é necessariamente uma regra, mas existe uma lista enorme de palavras no inglês que possuem letras mudas, letras que não são pronunciadas de fato. No caso da fala, as letras mais comuns a desaparecerem na pronúncia são P, H, K e G. Vamos ver alguns exemplos aqui de palavras que começam com P, em que o P não é pronunciado. No caso do P, por exemplo, a grande maioria dessas palavras são de origem grega e tem alguma relação
com a medicina. Vamos ver aqui alguns exemplos. Psychology, não é psy, é psy, sem o P. Esquece o P mesmo, ele não tem nada a ver. Começa em S o som, tá? Psychology, psychiatry, psycho, psychological, psychotic, pseudo. Então, sem o P. Psycho. Já no caso de K e G, a grande maioria das palavras de origem germânica que tem essa duplinha KN no início ou GN tem o K e o G mudos. Eu tô olhando aqui na minha lista, então, por exemplo, knee, no, knife, night, not, knowledge, gnome, sign, rain, align, gnarly. Então a gente não pronuncia nem o K nem o G nessas palavras. Sign, design, design. Enfim, tem muitas outras letras que a gente pode buscar origem para explicar porque elas não são pronunciadas. Mas para resumir, eu trouxe aqui alguns desses exemplos para você começar a prestar atenção nesses padrões aqui que eu mostrei. E além dos exemplos das letras que a gente viu, outras que somem bastante são o B, né, como em palavras debt, doubt, subtle. O L, como nas palavras half, behalf, talk, walk, would, could, should. Então, tem vários exemplos, só fique atento, tá bom? Então, pra não esquecer disso, lembra da dica do you know the psychotic gnome? Porque, ó, nessa frase tem três palavras com silent letters. No, não é kno. Psychotic, não é psychotic. E gnome. Então, tem várias palavras aí com letras mudas pra você, ó, lembrar. Number 5, the rat in the hat phenomenon. E por fim, a gente precisa falar sobre o H e o R. Bom, o som de H no inglês, ele pode ser mudo, como no português, ou ele pode ter som. Mas isso depende da palavra. Mas o problema mesmo é quando o H tem som. Porque o que que acontece? A gente acaba pronunciando as palavras com H da mesma forma que a gente pronunciaria as palavras com R. Vamos pensar como você fala essa palavra aqui no português. Eu falo rato. Rato. Algumas regiões podem falar rato, né? Tudo bem? Ou rato, ou rato, né? Mas eu, por exemplo, falo rato. E qual é a consequência de eu falar rato para essa palavra? A consequência é eu transferir esse R com som de h pro inglês e falar a palavra rato em inglês como hat. Só que no inglês teria que ser rat, porque hat é chapéu. Então, de novo, é um contraste de som que no português, nessa posição, não muda significado e no inglês muda sim. Então, hat é chapéu e rat é rato. Red é a cor vermelha. Head é cabeça. Hide, esconder. Ride, andar ou pilotar. Hair, cabelo. Rare, raro. Então, cuida com esse som de R inicial no inglês, que ele tem que ser retroflexo, assim. A gente coloca a língua mais pra trás pra pronunciar como se fosse o R do interior, só que em posição inicial. Rat, red, ride, rare. Se você gostou desse vídeo, me conta aqui nos comentários se você quer que eu faça uma parte 2 falando de vogais, já que a gente falou agora só de consoantes. E me conta também se você aprendeu algo novo com esse vídeo, se você tá se sentindo mais empolgado para estudar pronúncia, enfim, é muito legal de estudar, eu sou apaixonada e eu faria milhares de vídeos sobre pronúncia aqui no canal. Tem inclusive uma playlist, vou deixar ela aqui pra você acompanhar, ou aqui, né, pra você acompanhar depois, tá bom? Então me conta o que você aprendeu de novo nesse vídeo, porque eu vou ler todos os comentários. E não deixa de praticar, eu vou deixar o link aqui na descrição com um post pra você imprimir esse conteúdo, ou então simplesmente salvar pra você ir acessando e repetindo em voz alta em casa, tá bom? Então a gente se vê no próximo vídeo. Take care.